Esse novo trabalho de capoeira aqui é com a molecada da periferia aí. A professora Marta começou com o lagarto. Tem o Gabriel também começou com o lagarto. Então tem bastante alunos aqui. E ele aqui, são discípulos dele também, que é o Rio de Janeiro. Ele é um aluno nosso. Então ele é um rapaz aqui que é responsável pela criação do CG. Thank you.